Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui com o meu pai. Olá pessoal, vamos lá? A gente vai jogar 99 noites na floresta, então bora lá. 2000 years. Gente, a gente entrou aqui e agora a gente vai ter que separar o que cada um vai fazer. Um vai cortar madeira e outro vai pegar comida. Quem vai pegar a madeira? Eu. Tá bom. Achei um baú, ó. Vou abrir. Gente, abre no baú, calma aí. Vou vir jogar pra ver. Ah não, veio um saco bom. Ó, veio um saco bom. Pra quantos? Só pra um. É, Tem uma nova atualização, né? Que é daquela coruja que apareceu na capa do jogo. E agora tem ela, mas é só a gente achar o bioma da neve. Calma aí. Eu vou tentar matar um porque eu quero matar um. roubando um machado e um tiro. Tô matando no machado porque eu ainda não tenho bala e nem Cadê aqui de madeira? tenho lanterna. Gente, eu escolhi um machado bom. E agora eu vou tentar pegar um pé de coelho pro meu pai. Tô tentando me achar. E agora eu vou Pronto, vou jogar pra cá. jogar madeira. Tô aqui, né? Pra cá. Eu tô aqui na fogueira. Cadê? Cadê? Pai, corre! Corre! Corre, pai! Pai! Gente, tô indo resgatar meu pai. Calma. Corre, pai! Você tá quase morrendo! Vai, bicho! Uma pirueta, duas piruetas. Bravo. Pai, eu achei onde mataram o bicho matou o urso. E aí, aqui, ó. É, tem cortiça mesmo, Como tem é que pega aqueles pra bichos. caçar? Só tem osso. Ixi, eu tô quase voltando, calma aí. Pode botar no Ai, ele tá aqui! Ele me arranhou! Olha aí. Calma, tô jogando luz nele. Pai, tá falando. Pai, olha pra cima. Olha pra cima. Tem coisa voando sobre a gente. Sim. Olha lá. É a luz vermelha. É um evento, é alienígena. Não, tá pousando, ó. Eu tô vendo. Mas aí eles estão pousando, tá vendo? Olha lá. Tô vendo. Pousou. Pulou? Caiu em algum lugar do mapa. A gente tem que achar. Achou? Vão nos atacar hoje à noite, tá? A gente só dá uma machadada, pai, o bicho tá ali. Pai, a gente vai pra um, em cima de um. Vem. Vem, vamos pra cima desse, que é mais rápido. Nós tudo juntos. Morreu? Foi um. Foi outro. Toma aí, mais uma. Foi. Tô te levando, tá? Acho que o moço... Aí, ó. O moço apareceu hoje. Aí dá pra você levar. E o revólver, que tal? Pediu o revólver. Aqui, ó, pai, o pé de coelho, aqui. Aqui, ó, que eu deixei aqui pra você. Arrasta. Ó, pai. Coloca as madeiras azul, que estão molhadas, e fizer mais geralmente o que eu tô fazendo. Ah, eu não fui naquele baú. Já achou algum baú, pai? Não sei, eu não vou usar ainda. É tipo uma lojinha. Não. Olha, pai, que eu achei. E se o pai morrer, eu consigo... Achei que era um monstro aqui por perto de mim. Pai, corre. Corre, não vai dar pra você matar, pai, corre. Ó, pai, achei uma lança pra você, vou te levar, tá? Opa, lá. Calma aí, vamos. Lança de caça. Olha quanta munição. Vamos bem, hein? Ó, pai, toma. Tá lança. Pegar madeira e colocar nessa casinha, nessa cabaninha aí que construir. Eu tô vendo. Vai, pai. Bate, pai. Nossa. Vai, cata. Olha, pele de lobo. Vou guardar pra você. Ah, pai, você conseguiu um saco bom, foi? Ah, quando você trocou com o moço, né? Bora voltar, pai. Bora voltar.
E o bicho vem do... pai! O bicho! Bicho! Me segue, me segue. Corre! Ai, não! Pai, corre! Esses lobos matam. Pai, o pai vai morrer. Corre! De lobo, toma. Leva pra ele. Escolhe. Você não te matou o lobo. Escorpião. Ah, você pegou a pedra. Sim. Bota aqui, ó, pro moço. Ih! Apagou. Apagou. O meu celular não pegou. Ai! Eu tomei raio. Eu não preciso achar muita coisa agora, senão a gente morre. Pai, eu acho que eu vou dar um tiro no bichinho. Pai, matei o alienígena. Será atacado à noite. Você é atacado à noite no escuro? Meu Deus. Eu acho. Oxi. Pai, eu tô indo, tô voltando. Já era pra nós. Ai. Pegou uma chave já. Já joguei bastante coisa. Eu não sei o que é isso. É negócio de alienígena, pai, que eu consegui. Ó, para, pegou uma chave já. Só assim. Ó, tá vindo. Olha lá o bicho. Pai, bate. Pai, bate. Meu Deus, eu morri. Pai, mata. Pai. Mentira. Não acredito. Foi isso, gente. Espero que tenham gostado. Deixe o seu like. Se inscreva no canal. Beijos, tchau. E feliz Dia dos Pais. Tchau, gente.